Signor Ministro, Baye Gibis è una differente occasione con il Ministero. Signor Ministro, Baye Gibis è una differente occasione con il Ministero Pubblico, sa che quinta è autore intellettuale, però falta prueba. Il Ministero Pubblico da Bisa cada via e declarazione è per il Ministro Navarro su quinta. Chico è la situazione di quinta è da? Bom, passou para o Ministério Público, o Ministério Público, ministro está ministro. Nada completamente independente, que não há visto o que não quer, ou que recém visto o que não quer, a mim está longe de fazer isso aqui, a mim está visto o que me quer e o que me sabe. Em todo caso, não pode visto outro, passou para a mesa, que não me conhece, tudo está a mim visto.